Agora, a arte de combate está a ser ensinada a quem quiser aprender e um dos instrutores mais conhecidos está em Portugal para um seminário de 2 dias. I was in school problems. I was like very, you know, small kid. I was bullied by the kids around. So I decided to learn martial arts. Foi assim que começou. Hoje é agente de segurança em Israel e instrutor do Krav Maga. We teach awareness, how to walk on the street, how to defend yourself, how to use a street weapon, how to use weak points. And everything like this. Durante muitos anos foi uma arte secreta de Israel. Hoje o Krav Maga é reconhecido e ensinado no mundo inteiro. Em Portugal, é recente, a procura parte sobretudo das forças de segurança, mas há cada vez mais civis a praticar Krav Maga. Thank everybody need to learn Krav Maga. Aqui tudo vale em legítima defesa. Não há regras nem condições. São respostas rápidas e instintivas para situações de violência do dia-a-dia. We don't want to kill anybody, but we are not martial arts. We're a self-defense system. We're walking on the street. Our job is to defend ourselves and to defend our family and people around us. If I'm a policeman, I need to take care of the civilians. And if I'm army, I need to take care of the, my fellow comrades and my people in an area. Krav Maga em hebraico significa combate próximo. Importa sublinhar a diferença da técnica dentro e fora de Israel. Nobody in other place in the world can tell me that he's doing Israeli Krav Maga, but he's never been in Israel. But I live in this country, I fight for this country, the system is ours, nobody can say different. O melhor é mesmo não ousar.